E aí, pescadores, tudo bem com vocês? Meu nome é Henrique Mota e sejam bem-vindos ao meu canal. Pessoal, falo hoje sobre manutenção em varas de pesca. Tá? Seria mais uma manutenção preventiva, digamos assim, que é a limpeza e conservação da vara após cada pescaria, tanto em água doce quanto água salgada. Tá? Utilizando dois produtos, silicone spray e WD-40. Começando por água salgada. Essa vara é uma vara de 4,20 m, inclusive eu utilizei ela ontem. A forma que eu procedo em relação a cada pescaria. Lavo em água corrente, algumas pessoas utilizam sabão neutro, eu não utilizo, mas é questão de gosto, tá? Nada impeça que vocês utilizem. O que eu tenho é uma escovinha pequenininha, separada para isso, para poder passar nos passadores, onde eu não tenho acesso com o dedo, para poder tirar a maresia. Após ela estar lavada, eu deixo secar de um dia para o outro. E seca, eu venho com WD-40 e passo, tanto nos passadores quanto no blank. A função do WD-40 nos passadores é para poder criar uma camada de proteção para evitar oxidação. No blank, para tirar o restante da maresia que a água não tirou, e ou sujeira de camarão ou peixe que fica na minha mão e eu tenho contato com o blank. Ok? Após passar o produto, eu venho com pano seco e limpo, passo em toda a extensão do blank para poder tirar o excesso do produto. E deixo novamente secar de um dia para o outro para poder tirar o cheiro. Tá? Até porque o WD-40 tem um cheiro muito forte. E para não ficar sem cheiro impregnado, eu deixo ela livre fora da capa. Após eu ver que saiu o cheiro, vai para a capa novamente para não arranhar. Em água doce, é mais ou menos a mesma coisa. Tá? Após cada pescaria, mesmo estando em água doce. Tá? Não é só água salgada, pessoal. Água doce também, com o tempo, ela pode danificar o material ou os passadores. Tá bom? Água corrente também, com a escovinha eu também passo nos passadores. Só que ao invés de WD-40, como ela não está em contato direto com a maresia, eu passo apenas um silicone spray, que ele também cria uma camada de proteção. E esporadicamente, dependendo da quantidade de vezes que eu usar por mês, uma vez por mês, 2 meses, a cada 2, 3 meses, eu passo WD-40 tanto no blank quanto nos passadores para criar também uma camada de proteção extra. É basicamente isso. Tá ok? O restante seriam arranhões, mas aí é do uso, não tem muito como você evitar. No caso de água doce, eu utilizo 90% das minhas pescarias são caiaque, caiaque, tá? Então assim, eu sempre levo dois conjuntos e não ficam no suporte do caiaque para poder colocar as varas, ficam comigo no deck. Então eu manuseando mesmo as varas, não tem como evitar. Por mais cuidado que eu tenha, vai acabar acontecendo um arranhão ou com a retilha ou no blank da vara, tá bom? No caso de pesca de praia, é o próprio transporte dentro do carro ou no, na espera, quando ela está na areia. Eu não sei se vocês vão conseguir ver. Aqui, acaba tirando. Você não tem como evitar muito, não. Essa marquinha branca aqui, acho que vocês conseguem ver no vídeo. Isso aqui é a marca da espera no blank, tá? É uma coisa que você, é como eu falei. Mais cuidado que tenha, evitar certas coisas é muito complicado. Mas em relação ao produto, para durabilidade, realmente protege muito. Eu já utilizo os dois há muito tempo. Eu nunca tive problema de oxidação dos passadores de vara nenhuma minha. Também utilizo um emolinete carretilha, também nunca tive problema. Tá? Se eu for mostrar tudo aqui, está tudo bem novinho, sem problema algum. Então, é uma dica que eu dou para vocês. Se tiverem sempre esse cuidado, já após cada pescaria, fazer a manutenção correta, esse material vai durar sempre na mão de vocês. Beleza? Fica a dica aí, pessoal. Abraço, até a próxima. Valeu!